Santo Senhor poderoso, em nome de Jesus. Eu quero. Eu quero. Fazer. Também. Também. Uma obra. Para que outras pessoas conheçam Jesus Cristo. Tenha. A salvação. Tenha. A vida eterna. Ó Deus. Me ajuda. Neste propósito. Nesse dia. E hoje. Está marcando uma nova fase em minha vida. Muito obrigado. Meu Deus. Aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra. De esporte. Aí nós vamos dar uma avançada ali. Vamos ver aquela.